E aí, pessoal? Estão gostando da carninha? Tá bom demais, senhor. Tá bom mesmo. Pode mandar até mais um. Ô, chefe. Aquela picanha que você prometeu pra gente levar pra casa, hein? Bom, rapaz, isso aí não tá satisfeito? Se o cara trabalhasse tanto que come... Toma! E eu lá sou homem de não cumprir o que eu prometo? Ô, chefe. Aquele ali, hein? Vai ganhar também? Claro que vai. Mas o dele vai ser especial. Zaqueu, vem cá um pouquinho. Opa, agora, Zaqueu. Cata tudo que o pessoal deixou sobrando aí. Ossinho, nervo e traz pra cá. Aqui é bom. Abre. Põe carvão ali na grelha. Venha. O que foi, Elias? Mauro, eu acho que você não tinha que fazer essa história aí, não. O pessoal já tem sacaneado o Hernani a semana toda. Eu acho que você tinha que dar um exemplo. Mauro, vamos levar as coisas mais na esportiva. Qual o problema do pessoal se divertir um pouco? Hã? A questão é que depois eu tenho que ficar segurando o rojão dele. Ah, eles te respeitam lá. Tá todo mundo esperando por esse momento. Tá. Vem cá. Pessoal, pessoal. Como vocês cumpriram aquilo que a gente tinha combinado? Vocês mereceram esse churrasco aqui. Eu espero que todo mundo tenha gostado da festa. E pra terminar, a picanha a vácuo de presente pra cada um de vocês levar pra casa de vocês. A primeira vou entregar pro meu amigo Elias. Pessoal, vamos chegar aqui. Vocês vão pegando ao fundo, né? Deve sentir que tô aí. Todo mundo aí, pessoal. E, Hernani, a gente não se esqueceu de você. Vem cá. Hernani. Discurso. Eu sabia que vocês não iam esquecer de mim. Ô, Mauro. Seu grandalhão gosta de ficar fazendo brincadeiras, mas sempre soube que você tem um grande coração. Eu sei que eu não tenho sido muito participativo com vocês, mas não é por má intenção, não. Tenho 3 crianças pequenas lá em casa. A minha mulher, faz anos que ela está presa numa cama, inválida. Às vezes ela passa mal à noite. Tenho que ficar a noite inteira acordado. É por isso que durante o dia eu não tenho muita vontade nem condições de participar das brincadeiras com vocês. Tá muito difícil de colocar comida na mesa. Talvez vocês podem achar esquisito que eu vou comer sozinho no canto. Quase sempre eu não tenho nada pra colocar na minha marmita. Por isso que esse presente representa muito. Hoje os meus filhos vão ter um pedaço de carne pra colocar na mesa. Eles vão comer um pedaço de carne.